this picture in my closet. It's gathering dust right now, and the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I just thought hanging on my wall some time ago, a picture of you. You're standing by that window playing your guitar, and if I close my eyes I can almost hear your song, a picture of you. Bom dia, gente linda, tudo bem com vocês? Começando um vlog, resolvi gravar para vocês um pouquinho do meu dia, já que vocês vêm me pedindo para registrar mais do meu dia a dia, que vocês querem me acompanhar por aqui. Então, hoje vai ser um dia desses, tirei para gravar. Hoje também eu tenho que ir num chá de fralda, então resolvi registrar um arrume-se comigo que vai ter depois. E por enquanto vocês acompanharam um pouquinho da minha manhã, agora eu vou continuar dando uma organizada aqui na casa. Continuei minha organização ali pelo quarto, tava bem bagunçadinho porque quando eu acordei eu só abri ali as janelas para deixar arejando mesmo. E aí depois que eu terminei de fazer as coisas na cozinha eu vim organizando esse espaço. E agora o cheirinho para o quarto, que não poderia faltar. E esse aqui é o que eu estou usando nos últimos dias, que é o bambu da Viaroma. Eu enjoei um pouco daquela misturinha de amaciante, esse aqui é um cheirinho mais cítrico. Então eu estou usando tanto para cortina, sofá e cama. E confesso que eu estou amando esse cheirinho assim, bem suave. Troquei de roupa, fui para a cozinha preparar um chimarrão e deixei registrando aqui para vocês um pouquinho do passo a passo. Confesso para vocês que essa é a hora favorita do meu sábado, o momento que eu tiro para ler, escrever, fazer algumas anotações. Quando eu não tô gravando, eu tô editando também, eu faço nessa parte da manhã. E vocês vão ver que o Adriano não tá no vídeo, mas é porque ele tinha uns outros compromissos para fazer e ele precisou sair. Mas normalmente ele fica junto comigo nesses momentos. Bom, gente, já passou um tempinho, já almoçamos e resolvi vir gravar para vocês um pouquinho. Um arrume-se comigo para sair para o chá de fraldas. Eu vou ir no chá de fraldas de uma amiga minha de trabalho, então vou me arrumar. Vocês vão ver que não vai ser nada muito arrumado demais. Eu só vou fazer uma pele bem basiquinha e vou mostrar para vocês o look escolhido. Esquentou um pouco agora. O sol saiu definitivamente, porque não tinha tanto sol assim, eu quero usar um vestidinho, sabe, uma coisa assim mais confortável. Enfim, vou me arrumar e vou ir conversando com vocês. Gente, a minha pele, tá, só pra falar pra vocês, eu não tô usando base, tô usando protetor solar com cor, e é esse aqui, ó, da Episol.
Olhei minha esponjinha para passar o protetor solar com cor para não ficar tão marcado, né? E vou tentar me maquiar olhando para a câmera. Não sei se vai dar muito certo. E assim, gente, a minha colega que está grávida, ela escolheu para dar de presente fraldas ou produtos de higiene. Aí eu comprei produtos de higiene e comprei uma roupinha. Que coisa mais linda, gente. Vocês não têm noção. Um bodyzinho azul e uma faixinha de cabelo. Coisa mais linda, linda, cheia de babadinhos. Ai, se eu conseguir filmar para vocês depois lá ela abrindo, aí eu vou mostrar como é muito lindo. Eu não tenho ainda um espelho na minha penteadeira. Então eu vou ter que ficar me olhando aqui no espelho para conseguir fazer minha maquiagem. Geralmente eu não passo corretivo, né? Mas hoje eu vou passar bem pouquinho na área dos olhos. Bem pouquinho mesmo, ó. Não gosto muito, mas é só porque eu vou selar já adiante pra vocês, tá? Porque eu sei que vocês vão me perguntar, mas Maísa, quando que tu vai ter filho? Essas coisas, né, gente? Claro que a gente vai ter sim, né? Mas futuramente, aqui um ano, quem sabe? Mais pra frente, a gente ainda quer curtir agora esse momento de casa nova, adquirir algumas coisinhas e depois que tiver tudo assim organizado, ter um filho. Quero me planejar assim para ter um filho. Não quero fazer um filho e aí correr atrás de um monte de coisa. Quero me organizar antes, até financeiramente, para conseguir fazer tudo o que eu sonho, sabe, pro meu filho. Então, por enquanto, só aqui um 2 anos filhos. Agora, no momento, não, né, pra gente. E também a gente é novo ainda, eu e a Adriana, então a gente quer ter um caro. Primeiro, a gente tem um caro só para trabalho. Então tem que pensar em tudo, né? Que não dá para depender dos outros para levar para creche, essas coisas. Então é isso aí. Selei aqui minha pele, ó, com o pó que eu comprei da Episol também, que é com protetor solar, fator 50. Gente, eu tô cuidando muito da minha pele ultimamente, desde aquela vez que eu tive um surto de espinhas assim bem estranho. E daí eu tô tentando usar menos produtos possíveis. Vou pentear minha sobrancelha aqui agora e aproveitar para falar para vocês que recentemente eu fiz um procedimento de micropigmentação, porque a minha sobrancelha, ela era muito, muito falhadinha. Eu perdia muito tempo assim para me arrumar para ir trabalhar. E aí então eu fiz a micro e, gente, olha só, tipo, tô pronta, entende? Então, isso foi o que eu buscava. Eu queria praticidade pro meu dia a dia. E é isso aí, ó. Ainda tô na parte do retoque, tá? Então, se vocês verem algumas falhazinhas, é porque eu ainda tenho mais uma vez para ir lá pra gente ver se tem que arrumar alguma coisa e corrigir, mas a princípio é isso aí. Vou passar um rímel nos cílios. Por mais que eu acho que eu vou usar óculos, eu vou passar rímel, mas bem pouquinho. Eu não sou muito, muito fã de rímel, mas quando é pra sair, assim, às vezes a gente passa, né? E decidi fazer uns cachinhos no meu cabelo para dar uma variada e não sair sempre de cabelo liso. Então deixei aqui registrando para vocês bem rapidinho. Bom, gente, então vamos lá, ó, mostrar o look para vocês. O cabelo, então, ficou assim, como eu queria, cachos assim mais larguinhos, bem mais solto. Eu prendi aqui atrás o meu cabelo, então vou usar esse óculos mais delicado, porque senão ele vai dar muito contraste o outro modelo que eu tenho com o vestido. E o vestido, ele é assim, ó, um envelope, então tu amarra na cintura e ele tem essas aberturas assim. E ele é de manguinha, então ele fica compridinho, na medida assim, pro dia de hoje, assim, que não tá um dia tão quente, mas um dia agradável, sabe? E nos pés eu escolhi tênis, para ser mais confortável. Acho que se fosse uma outra ocasião eu escolheria um saltinho. Mas no geral, esse é o look. Então vou deixar o cabelo assim presinho, não vou passar nada de batom na boca. Acho que eu só vou passar um lip tint, uma coisinha assim para dar uma corzinha. Mas no geral, é isso aí. Agora eu vou lá, vou ver se eu consigo gravar alguma coisa para vocês e aí eu registro aqui.
Gente, já tô em casa, não filmei mais nada, já passou um bom tempo, até ficou mais frio, cheguei em casa, já coloquei uma roupa mais quentinha. Hoje eu e a Adriana, a gente passou no mercado pra comprar umas coisinhas pra fazer a nossa janta. Inclusive, vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer por aqui. E é isso aí, gente, só pra atualizar vocês. Aqui na cozinha tá assim, ó. Vou fazer uma maionese, então por enquanto só tá a água fervendo, já vou picar a batata pra colocar ali. Dá pra colocar já inteira, né? Mas eu prefiro picar, já adianta bastante. Então a gente vai fazer um churrasquinho pra mim, pro Adriano e o pai dele. E aqui tá as coisas que eu tenho que guardar, algumas coisas do mercado que a gente comprou. E também eu tenho ovos, sim, aqui no meio da cozinha. Meu sogro então trouxe lá do galpão, são ovos caipira das galinhas criadas soltas. Então, vou separar alguns aqui pra mim, vou devolver o resto, porque a gente não usa tudo e a geladeira ainda tem ovos. Por aqui tudo limpo, já fui lavando toda a louça que eu sujei. O que eu podia pôr na lava-louça já coloquei ali dentro, depois eu vou ligar. E aqui ficou pronto, ó, a minha maionese e o meu arroz. Tá quentinho. Já limpei até o fogão, já deixei tudo limpo. E agora então nós vamos jantar. Aparecendo por aqui agora, e nós terminamos de jantar. O Adriano limpou lá na parte da garagem algumas coisas que dava para limpar lá, com espeto, essas coisas do churrasco, né? E os pratos, os talheres, eu já coloquei tudo na lava-louças, já liguei, e ficou tudo limpinho ali na parte da pia. E agora eu vim aqui pro quarto, né, já para começar a me organizar para ir dormir, tem que tomar banho, escovar os dentes, essas coisas. E aí eu vim aqui, então, conversar com vocês. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar o vídeo de hoje. Eu tentei gravar o máximo que eu pude, assim, fazer vários takezinhos do que eu realmente fiz hoje o dia inteiro. Então, se vocês gostaram, já deixa aqui nos comentários pra mim o que vocês acharam do vídeo, que daí eu vou trazendo mais vídeos assim pra vocês. E se inscreve aqui no canal quem não é inscrito, pra não perder nenhum vídeo quando eu lançar, tá bom? Então é isso aí, gente. Um super beijo de coração pra quem assistiu esse vídeo aqui até o final. E até a próxima. Tchau!